Yeah. New year, new beginnings. New ventures, new endeavors. We all can learn. Look. When the clock strikes 12, then we all man. When the clock strikes 12, then we all man. When the clock strikes 12, then we all man. When the clock strikes 12, then we all man. New year's, new beginnings. See, we all going up, now we winning. Not everyone out there can get it. Salve rapaziada, tamo aí no Superior Norte hoje. E tamo aí com o Pepe. Pepe, você vai falar. Você tem a sua opinião, você vai falar aqui. O meu tá fechado, meu. Toma no teu cu, rapaz. O seguinte, Roger Machado. Fica ou vai embora? A sua opinião, por favor. Cara, eu acho que o problema não é o técnico. O problema não é o técnico. Eu acho que tem alguns erros, eu acho que ele é meio teimoso, ele demora muito pra mexer no time. E só que eu acho que, cara, o time inteiro não jogou nada, não teve vontade de jogar. Até difícil até pro técnico, cara, o time inteiro não render, tá ligado? Então, o engraçado é que é só num jogo específico. Tipo, todos os outros jogos, o Palmeiras tem a melhor campanha no Paulista, tem a melhor campanha no Libertadores, só que chega contra o Corinthians e, mano, o time apaga. Então, eu não acho que seja o problema técnico. Mas tem uma parcela de culpa boa, né? Tem uma parcela de culpa. Eu acho que se ele for menos teimoso, pode dar certo. Tipo, tirar os jogadores que não estão rendendo. Tirando isso, o Palmeiras agora tem que fazer o trabalho. Palpite pra hoje? Não vou dar palpite. Demorou. Obrigado. Salve, rapaziada. Encontramos o João Vitor aí. Dá um salve aí pra galera. Quanto vai ser o João? Vai ser uns 3-0. 3-0 tá ótimo, né? Menos qualquer coisa tá bom. De primeiro tempo, um primeiro tempo cansativo, né, Luciano? Nossa, horrível. Cansativo de se ver. E nosso comentarista tá dormindo. É, tá dormindo. Não tá dando. Tá muito mal. O que você achou aí, Pepe, do primeiro tempo? Ah, muito fraco. Se não é o prazo, o jogo já tava 2-0 pros caras. É, o Palmeiras também perdeu umas bolas ali, né, também. Ah, mas muito pouco, eu acho. Eu acho que tem alguns jogadores que estão tendo de novo uma oportunidade de tentar mostrar alguma coisa diferente. E bem pouco, cara, bem pouco. O Guerra não tá bem, o Tchê não tá bem. O melhorzinho é o Thiago Santos e o Praz, que estão rendendo. As oportunidades que a gente teve também não foi nada demais, sei lá, não tá bem. Acho que precisa entrar, voltar melhor, voltar mais ligado e garantir essa primeira colocação aí nas próximas fases que vão fazer a diferença. Isso aí, vamos ver o segundo tempo agora. Eu aposto 1-0 Palmeiras. Agora é mais fácil apostar, né? Mas 1-0 tá bom, né? A galera lá atrás, mano. Cada pessoinha. É, vê quantas pessoinhas cabem no bagulho. Caralho, muito sério. Não, mano. Já
pegar, hein, mano. Vai ser da hora mesmo. É isso aí, rapaziada. Aqui vitória do Alviverde. 3 gols do Borja. Borja, seu nome de filha da puta. Ninguém apostava nisso, né? Nenhum torcedor mais otimista. O que você acha, Luciano, desses 3 gols? E agora dá pra confiar no Borja? Não, ele continua sendo ruim. Mas hoje não dá pra cornetar o cara. O cara hoje não dá. Fez o que tinha que fazer. Podia ter feito um, pelo menos, contra o Gambá. Um só, né? E aí, Pepe, o que você acha disso? Ah, cara, eu acho que já foi o jogo do Corinthians, a gente também não pode esquecer, porque não pode se repetir, né, essa falta de vontade do time. E hoje jogou bem, mesmo sendo um time alternativo, o primeiro tempo foi mal, o segundo tempo eles voltaram melhor. E, cara, o Borja fez o que tinha que fazer, o 9, é fazer gol. Ele continua sendo um jogador pesado, ruim pro time, mas hoje não dá pra criticar. Hoje não dá pra criticar. Fez gol, não é todo mundo que faz. É isso aí, rapaziada, se inscreva no canal. Ative o sininho, né, que é importante. O Praz é monstro. E o Praz também, ótima partida, pegou pênalti. Deu um lançamento também, sem querer, mas foi um lançamento, né? É monstro. E é isso aí, queria dar um... E o Praz tem sangue, tem e sangue. E o Praz tem sangue também, comemorou pra caralho depois que... Depois que pegou o pênalti, o Palmeiras fez o gol. E isso é honrar a camisa do Palmeiras. Isso que a gente quer ver de um jogador que joga na Sociedade Esportiva Palmeiras. E é isso, rapaziada. Também não ia mandar um salve pro Kelvin, que eu vi ele lá fora. Menininho ali também. Como é o nome? Não, melhor não falar o nome dele, que eu não sei. É foda. Eu já falei com ele, eu gravei com ele. E é isso aí. Até a próxima. Não se esquece de se inscrever no canal. Não se esqueça de se inscrever no canal. É nóis, rapaziada. Um grande abraço, hein? Dá tchau pra ele. Falou, galera. Tamo junto. Vamos que vamos. Líder da porra toda.